morcegos e morcegos da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso GTA do Milão, que vem pro canal todos os dias, 4 horas da tarde, e sempre com uma temática diferente. E a temática do domingo tem sido sempre Missão Impossível e pegadinha. E vamos de pegadinha hoje, galera, em virtude do último domingo ter sido Missão Impossível, ok? Bom, galera, o que eu separei pra gente tentar hoje aqui no Missão Impossível, galera? Não, desculpa, pegadinha, velho. O que que é? Eu tô com um cargo bob aqui, o que que eu vou tentar fazer, velho? Eu vou tentar puxar os veículos dos outros players que estão na sessão, entendeu? Então, como é que eu vou fazer isso? Eu vou esperar eles saírem do carro, por exemplo, sei lá, entra numa loja, entendeu? E aí, tipo, o carro deles estão ali no cantinho, tá ligado? Aí eu vou lá, pego o carro dos caras, quando o cara voltar, tá sem carro. Só que eu vou deixar lá em cima e vou soltar o carro, entendeu? Pra explodir, velho. Será que eu vou pagar o conserto disso, cara? Espero que não, mas é essa, vai ser, na verdade, a pegadinha que eu vou tentar hoje. Então, let's go do this bitch. Vamos lá. Ó, galera, ali, olha, ó, já tem alguém aqui, entendeu? No caso aqui, a gente podia tentar pegar eles aqui, galera, ó. Ó, vamos ver se eu consigo, vamos ver. Nossa, puta merda, velho. Meu Deus. Ó lá. Bora, velho. Deixa eu pegar esse cara aqui, mano. Mano do céu, por que que o... Que é isso, filho? Ficou doido. Caramba, ficou doidão, cara, o helicóptero, velho. Ele foi que foi pro lado ali e já tá até fumaçando, velho. Vamos tentar pegar ele. Volta aqui, safado. Volta aqui. Meu Deus. Olha lá. Ó o outro louco, velho. O cara veio de jato, velho. Estourou os caras aqui, mano. Vamos ver se eu consigo alcançar ele lá. Vambora. Vixe, o cara tá soltando bomba, mano. Tá soltando bomba! Ah! Não! Não! Pegou, velho! Não! Não! Vai! Ai! Explodiu! Que absurdo! Como assim, cara? Quando finalmente o helicóptero pegou, do nada ele ficou tipo 90 graus, cara. Que... Cara, isso eu nunca vi isso acontecer, velho. Vamos lá, vamos pegar outro, né? Caramba, velho. Que saco. Olha, tem players ali, ó. Acho que eu tô vendo um carrinho, mó de boa, entendeu? Tô vendo alguns carrinhos ali. Parece ser galerinha, entendeu? Não sei quem são. E a galera tá... Vazou, vazou. Será que a gente conseguiria pegar alguém, velho? Pescar, tá ligado? Ia ser da hora, velho. Ai, sem vergonha. Pra que isso? Pra que essa violência, mano? Pra que atacar bomba nos amigos? Não preciso disso. Vambora. Vamos lá. Vou pescar alguém. Vamos lá. Alguém vai passar aqui, mano. Passou, peguei. Não! Passou, lotado. Olha, ó. Ah, volta aqui! É muito difícil, cara. Ó, galera, ó. Tem um curumba ali fora esperando. Vamos ver se a gente consegue pegar esse cara. Vamos lá. Ai, falta aqui. Meu Deus. Foi difícil, mano. Vambora. Cara, não faz maldade não, cara. Faz maldade não. Ui. Vamos lá. Pescar o carro do cara, velho. Deixa eu ver. Consigo, mano. Pesca. Ai, trenheira, banheira. Ui. Pega o carro do cara. Pega. Meu Deus, cara, é muito difícil. Ó, e o helicóptero tá ruim ainda, mano. Tá ruim, ele não tá querendo subir. Ó lá, ele fica brincando. Ai, meu Deus. Aê, pegou, mano. Pegou. Peguei, valeu, falou, mano. É nóis, valeu. Aí, velho. O cara, eu peguei o cara, velho. Eu peguei o cara, mano. Vambora. Vamos levar esse cara pra onde agora, mano? Vixe. Nossa! Ai, tá com certeza que ele tá com alguma bomba em mim aqui, ó. Na verdade, o... Eu acho que o amigo dele tá com uma bomba em mim. Porra, velho. Precisa ser melhor de pescaria, velho. Vamos atrás de outro. Porra, velho. Fazer um Skywars aqui agora, mano. Vambora. Vamos chegar lá, velho. Bem ali no aeroporto. Onde que é o aeroporto mesmo, velho? Acho que eu vou dar, vai dar ruim isso aqui, hein, mano. Deixa eu ver, nem me recordo, realmente não me recordo onde é. Deixa eu ver.
Ali. Agora me liguei, galera, me liguei. Vambora. Lá na frente, ó, tem um galpão ali. Tamo chegando, Sky. Tá bom, ótimo aqui, tá ótimo, mano. Beleza. Fechou. Vamos ver. Aê, boa, carga o Bob novamente. Let's go. Caralho, galera, eu tô sendo perseguido aqui por um helicóptero porradeiro, velho. Nossa, vou ter que tomar cuidado com esse cara aqui, velho, na moral. Ah, não, velho. Não vem me atrapalhar, não. Luta contra a polícia aí, velho. Ó, galera, tô chegando, hein. Tô chegando, mano. Tem que tomar cuidado com... Ó, com players aleatórios, cara. Ó, um cara entrou aqui. Ih, não. O Júnior Salgado tá de helicóptero também. Aí não, cara. Vamos ver, quem que a gente vai conseguir pegar aqui? Tem alguém saindo ali, ó. Daqui de dentro, ó. Nossa, o cara veio... Tá de moto ou tá de carro aquele cara? Ah, ele tá de carro. Tá tranquilo, cara. Não. Não me mate. Não. Pra que isso, cara? Que maldade. Não. Não faça isso comigo, cara. Que maldade, cara. Maldade. Galera, vamos nessa, velho. Tenho dois players comigo aqui. O RM. Deixa eu ver. Já aparece o nome deles. Não, estão pausados. Não vai aparecer. Mas é o... Ó, MRMWSH, que é da Claw, né, do arrombadaria. É, muita gente boa aqui. E tá o Arthur também, galera. O Arthur 2522. Galera, eu acho que vai ser a última tentativa minha, porque... Cara, tá muito difícil. Eu juro pra vocês, galera, tá muito difícil, velho, de conseguir fazer as tretas. A galera tá me matando, eu tô mais de uma hora e meia, cara, tentando fazer isso aqui. E já tá tarde pra caramba, entendeu? Então, sei lá, cara. Será que eu consigo dar uma pescada nesse cara aqui? Ok. Não. Esse cara saiu, fiquei com medo. Por favor, não me exploda. Ele ficou... Deixa eu ver. Ok. Bom, vamos lá, vamos ver se ele aceita. Eu vou tentar pescar esse cara, vai. Bora. Bora lá. Pesca de boa, ó, ele tá tranquilo, entendeu? Vamos ver até onde, ó, se a gente consegue dar uma pescada nele aqui, deixa eu ver. Ok, pesca, caralho, aê, boa, pescou, mano, esse cara foi de boa, velho, pescamos ele, mano. Agora vamos fazer o seguinte, vamos tacar ele, ali é legal, cara, vamos tacar ele ali. Galera, tá vendo aqui, ó, tá procurando palavra de baixo calão. Cara, teve o cara aqui que falou comigo, o Jack Lerone. Ele mandou um salve, eu coloquei assim, salve S2. E aí tá procurando palavrões, cara. Eu não coloquei palavrão no cara. Mas é isso aí, velho. Vamos ver se até onde a gente consegue levar esse cara. Esse cara tá dentro do carro, mano. Eu tô com dó, cara, de jogar esse cara. Esse cara é mó legal, mano. Esse cara deixou a gente pegar ele, velho. Vamos lá. É 3. É 2. Espero que ele não me xingue. Vambora. Cara, acho que eu vou tacar ele aqui, ó. Vai, tacou. Uhul. Foi, mano. Cai em pé. Deixa eu ver. Aê, boa. Boa, aí, ó. Show. O cara manja, velho. Agora quero ver ele cair na água, velho. Vamos ver se aí se ele manja. E vamos ver se eu manjo, né, galera, de pegar o carro de volta daqui. Eu acho que eu não vou manjar, não, hein. Deixa eu ver. Ó. Vamos lá. Aí. Foi quase. Ah! Vou pegar esse cara. Aí, pegamos, mano. Vou fazer o seguinte, mano. Agora eu quero ver sair daqui, velho. Bora. Cara, de duas uma. Ou põe esse cara em cima dos prédios. Ou jogo na água, velho. O que tiver mais perto. Vamos lá pra cidade. Partiu. Não, galera, decidi outra coisa, velho. Só que seria foda tacar esse cara dentro da prisão, velho. Na moral, velho. Aí o que acontece? A polícia vai lá, vai apreender o carro do cara, tadinho. E ao mesmo tempo... Provavelmente ele vai morrer lá dentro, cara. A não ser que ele consiga achar a saída muito rápido. Vamos ver. Ixi, tem um cara aqui, mano. Tem um cara querendo fazer guerra de helicóptero aqui, mano. Vamos lá. Ó, vou tacar, vai. Taquei.
Tacou, mano. Olha lá. Arruma o carro, vai explodir. Ah, beleza, beleza. Ele ficou lá dentro, ó. Ficou lá dentro. Nossa, olha o Luquinha aqui, mano. O Luquinha tá com nós. Pô, mas o Luquinha... Ele tá parecendo que ele tá no... Enfim, cara. Eu quero ver como é que essa galera vai se virar ali. Esse cara vai conseguir sair dali, será? Ó, ó. Nada, ele tá no telhadão ainda, cara. Olha lá. Muito bom, velho. Muito bom. Que é isso, mano? Sai daqui, velho. Cara chato, mano. Ô, o Luquinha podia explodir ele aí, né, mano? Aí, boa! Valeu, Luquinha! Aí sim, mano. Quer dizer... Ixi. Foi o Lorde, velho. Foi o Zé Lorde, o cara que eu acabei de tacar aqui. O cara tá nervoso, mano. Valeu, falou, velho. Vou vazar daqui. Vambora, vamos lá pra cidade, velho. Vamos pegar outro cara lá. Enquanto isso, eu tô com um brother, o Luquinha BR aqui tá me ajudando, hein? Partiu. Galera, pera aí que tá vindo o cara aqui. Ah, pulou! Explodiu. Ah, galera, sério, não dá, mano. Tô tentando fazer essa pegadinha um tempão, cara. Eu morri já várias vezes, da qual eu nem mostrei no vídeo. Mas, galera, juro pra vocês que eu tentei, cara. Eu tentei fazer algo legal, muito legal mesmo, tá? Mas, assim, desse vídeo, que não deu muito certo fazer a zoeirinha... É, ó, pelo menos o Luquinhas me vingou. Obrigado, Luquinhas. Na moral, cara. Então, assim, galera. Pelo menos eu consegui fazer um vídeo, tipo, moto versus jato, tá ligado? Que eu vou postar em vídeo aleatório. Então eu fiz as edições aqui pra não aparecer. E aí sim a gente conseguir fazer esse vídeo, tá? Galera, deixa no comentário, então, sugestões como que eu poderia fazer pra melhorar. Ou realmente conseguir pegar o Cargo Bob e fazer toda a treta aí. Ai! Não, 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 não. Esse cara é amigo, esse cara é amigo. Nossa, não faça isso com ele. Não faça isso, não faça isso. Não faça. O RM é gente boa, eu achei que era outro cara. Beleza, galera? Então, ó, desculpem, cara. Eu tentei. Eu realmente tô aqui uma hora. Eu vou mostrar pra vocês. Eu tô aqui, ó. Uma hora. Não mostra, né? Aqui, pronto. Aqui melhorou, ó. Pela placa de vídeo, tá ligado? Olha lá. Ixi, alguém me atropelou, cara. Olha lá. Um minuto, ó. Uma hora e 44, cara. Sério, tô hiper cansado. São 8 horas. Mas é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado das tentativas. Se não gostou, eu nem culpo vocês, porque... Mas eu espero que vocês tenham se divertido e que eu tenha conseguido colocar umas edições legais pra vocês, beleza? Galera, de coração, obrigado pelo apoio que vocês, ainda assim, quem deixou, certo? E amanhã a gente tem mais vídeo aqui, que é o Caçador de Recompensa amanhã, galera. E amanhã eu já vou dar um spoiler, pelo menos, ó. Amanhã o título do vídeo é Caçador de Recompensa ou Caçador de Amizade? É, velho, o vídeo ficou da hora, beleza? Então é isso, galera. Forte abraço, fiquem na paz. Falem de mim para os seus amigos, porque... É porque é Batman, que da galera não deixa eu fazer essa pegadinha. E falem de nós, porque... We are League of Shadows. Valeu, galera. Nós e... Obrigado, Luquinha. Obrigado, RM. Obrigado todo mundo aí. O Arthur, que tentou ajudar aí. Foi. É nóis.